Olá, Berenice! Tudo bom com você, querida? Como é que você tá? Tudo bom, mulher? Tudo bem? Hoje nesse canal a gente vai ter um vídeo maravilhoso porque eu vou ensinar vocês um truque de drag véia, querida, aquele das antigas. De quando a gente não tinha nada do que a gente tem hoje, tinha que dar o truque para fazer tudo que a gente precisava. Então, se você quer aprender a como fazer isso daqui, meu amor, pá! Esses peitão! E o melhor de tudo, ó! Com balanço, com querida, olha aqui ó, com peso. Se você quiser aprender a fazer isso, fica aqui neste canal depois da vinheta que eu te conto como fazer esse peito e você vai ficar surpresa com a matéria-prima que a gente utilizou. Para, mas antes, não esquece de dar o seu like, por favor, ele é muito importante, é o que ajuda a fazer o canal crescer, gente. Então deixa seu like aqui, não esquece. Senão vocês assistem o vídeo e esquecem. Então, por favor, já vai deixando aqui o like, comentário, sugestão, tudo que vocês quiserem. Vamos pra vinheta e vamos logo pro vídeo. Bora! Depois da vinheta, então, a gente já pode começar a ir direto para os materiais, tá? Então, vou falar para vocês o que a gente vai precisar. Nós vamos precisar de um balão de bexigão de aniversário. Sim, aquele balão bexigão mesmo, grandão de aniversário. O tamanho que eu estou usando aqui é o de 250 libras, ok? Você vai precisar de meia calças velhas. Sim, bastante meia calça velha, que já está furada, que já está rasgada, que você não usa mais. Vamos precisar de um copo medidor, aqueles copos medidores que a gente usa em cozinha. E também a gente vai precisar de um outro copão, funil e tesoura. Talco também é importante, um pouquinho de talco, vocês vão entender um pra quê. E a nossa matéria-prima que constitui este peito, alpiste. 1 kg de alpiste ou 800 gramas, 700, vai depender do tamanho do peito que você quer fazer, tá? Então vamos ao tutorial, querida. Bora começar a fazer esse peito. O que a gente precisa fazer primeiro? Colocar o alpiste no copo medidor. Esse meu copo aqui, ele vai até 450 gramas. Tá marcado aqui, ó. Que é a medida de arroz dele. Então eu coloquei 450 gramas e um pouquinho a mais. Não tem problema, porque a gente quer mais ou menos... Eu quero mais ou menos esse tamanho de peito. Se você quiser menor ou maior, é só você colocar mais, tá? A gente coloca o alpiste aqui no copo medidor. Agora a gente vai pegar uma meia calça, de preferência uma meia calça velha, lá estragada. Procura o pé que não esteja rasgado da meia calça. Ó, o outro pé dessa meia tá rasgado aqui, ó. Não dá pra pôr, senão vai passar tudo alpiste. Então a gente vai pegar esse pé que tá inteiro, vem aqui em cima, lá em cima mesmo, aonde é o short da meia calça, a gente vai cortar só a perna dela. Então vem e corta a perna. Cortou a perna da minha calça, essa parte aqui pode te colocar de lado. A gente vai pegar essa meia, vai abrir ela, ó. Abre bonitinha. E vai colocar aqui, ó, apoiada nesse copo, tá? Então a gente põe aqui, deixa cair um pouco da meia lá dentro e prende aqui na borda. Isso vai ajudar a gente a colocar o alpiste no começo, tá? Pra ver que vai facilitar aqui. Então, ó, a gente vai começar. Coloca o alpiste na meia calça. Por que que a gente começa com o alpiste na meia calça? Pra proteger o alpiste do plástico da bexiga e pra proteger o plástico da bexiga do alpiste. Pra não correr o risco de um, né, machucar o outro. Dá uma chacoalhadinha, só pro alpiste assentar. Puxa a meia, ó. Tá vendo que alguns alpistes sobem, ficam presos, a gente puxa. Abre aqui outra vez, prende bonitinho. Põe um pouco mais. Dá aquela chacoalhadinha devagar, senão o alpiste pra casa inteira, moleque. E pronto. Já consegui colocar bastante aqui. Só que ficou faltando ainda mais, eu quero colocar mais. Vou usar o funil. Só colocar o funil aqui e segurar a meia em volta dele. E vai colocando o alpiste. Conforme você vai colocando, você vai ter que ir subindo o funil, ó. Descendo. E aí vai pondo, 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 até acabar seu alpiste, ou até você ter colocado tudo o que você queria pôr. Vai chacoalhando e vai subir. Pronto. Entrou todo o alpiste aqui, ó. Dá pra ver? Ele tá na meia. A gente já pode tirar a meia daqui de dentro do copo, que é só pra auxiliar mesmo no processo. Se você conseguir fazer sem o copo, óbvio que não vai precisar dele. E a gente dá uns tapinhas aqui pra dar uma sentada nesse alpiste. Só pra ele ficar, ó, mais soltinho. Não precisa apertar horrores. Eu quero que fique um pouco mais mole.
porque conforme a gente vai apertando, ele vai endurecendo. Se não endurece muito, fica ruim. Então agora a gente vai dar um girinho, pega a minha calça depois que deu o girinho. Ó, você tá vendo aqui, ó? Aí solta um pouquinho mais, vai vendo quanto que o seu giro, né? Pra não dar muito giro, não ficar marcado. Ó, foi o suficiente. Beleza, então a gente passa. Passou a meia, viu? E vai fazer esse processo de novo. Dá um girinho e passa a meia. No meio do processo, dá umas apertadas assim pra ir ficando mole e molinho, bem maleável, tá? Chegou aqui no final, tá molinho, a gente não aperta com força, não vai dando muita pressão, porque a gente quer essa maleabilidade. E ó, dá um nozinho e fecha, bem apertado. Aí vem com a tesoura e corta o excesso. Aí pronto, ó, fez isso, essa bolinha aqui gostosa, parece aquelas bolinhas de meia, só que ó, ela é uma textura bem mais macia, bem mais gostosa mesmo de apertar, porque é essa textura que a gente quer. Então, fez isso, agora vem a parte um pouco mais difícil, que é colocar no balão isso daqui. Então primeiro a gente pega o balão, abre um pouquinho aqui, ó, o elástico dele, e põe funil e um pouquinho de talco lá dentro. Por quê? Porque a borracha tem atrito. Então a hora que a gente põe o talco, vai fazer com que a meia escorregue mais fácil lá pra dentro. Dá uma batidinha pra entrar todo o talco, e aí, né, facilita um pouco a nossa vida. Então pega e massageia a bexiga pro talco entrar aqui, ó, pegar bem. Você já vai sentir que ela vai ficando mais soltinha, uma parede da bexiga não vai mais grudando na outra. Fica bem mais fácil de manusear também. Então fez isso, a gente vai dar uma puxadona aqui nesse elástico. Pega o seu copo medidor, põe ele aqui e prende. Não é fácil, tá? Porque a bexiga é apertada. E prende aqui na borda. Se você conseguir passar o gargalo menor da bexiga, fica mais fácil. E aí a gente vai colocar isso daqui dentro da bexiga. E agora entra um processo de paciência, que a gente vai com cuidado, de pouquinho em pouquinho, vai pondo, ó, dedando aqui a lateral, que ela vai entrando, não vai entrar tudo, mas é só pra gente ter um pequeno começo aqui, uma leve introdução, só pra ela assentar lá dentro, um pouquinho. Fez isso, a gente precisa tirar agora o plástico, o elástico da bexiga, a gente precisa tirar ele daqui e colocar em volta, e essa é a parte mais chatinha. Que agora vem o truque, você precisa pegar, menina, com força aqui, ó, e puxar, ó. Puxar pra cima. Ninguém falou que era fácil ser peituda, né? Ó, e vai puxando esse plástico. Pode tirar daqui. Ó, tirei. É só pra gente facilitar essa introdução aqui, porque menina, é difícil passar esse gargalo. Mas depois que você passa ele, ó, pronto! Vai super fácil. E ela vai ficar assim, ó. Tá vendo? Molinha aqui dentro também. E agora a gente dá um nó. Não precisa ser um nó mega apertado, é só um nó pra fechar aqui mesmo. Por que que a gente utiliza bexiga? A bexiga, eu tô colocando ela aqui como uma segunda camada de proteção. Que camada de proteção? Uma camada impermeável pro alpiste. Por quê? A gente tá usando o alpiste, ele é um material orgânico. Apesar de ser alpiste vir estéreo e ele não correr o risco de brotar, né, do peito da gente, ele corre o risco de embolorar, corre o risco de pegar o suor. Então, pra não estragar o conteúdo, a gente põe essa barreira plástica pra não deixar a umidade chegar. E aí corta o excesso depois que deu o nó, tá? Porque a gente já colocou as proteções de meia, então a gente coloca agora a proteção plástica e vai colocar a outra proteção, que agora é mais uma camada de meia. Então a gente pega um outro par de meia, que tá tudo furado aqui, velho, ó, tá vendo? Tudo rasgado. Pega o pé que tá mais intacto, novamente. Agora até não tem tanto problema ter uns furinhos, mas ainda assim vamos tentar deixar ele o mais protegido possível. Corta a perna fora. E agora a gente só vai pôr isso daqui aqui dentro. Super fácil, super simples. Abre a meia, bota o balão aqui dentro. Ajeita, ó, porque fica uns esgarçado, porque agora há uma certa dificuldade nesse primeiro aqui da movimentação da meia, porque a borracha prende, né, segura na meia. E a gente vai criar agora essa proteção para a borracha da bexiga, para ela não estourar, para ela não estragar, para não correr o risco dela ir cortando, ressecando. Então a gente faz uma leve proteção de meia, tá? E aí aquele mesmo processo que a gente fez quando colocou o alpiste.
dá uma giradinha, não precisa ser um absurdo de girar. Põe aqui e passa no contrário. Não precisa ficar apertando para não perder essa mobilidade do peito. A gente quer um peito mais natural. Então vem, chega próximo daquele nó da bexiga que a gente deu, gira, ó, e passa de novo. E ó, continua maleável. Ela vai ficar um pouquinho mais rígida agora, porque tá com o plástico da bexiga, mas não tem problema, ó. Girou, uma vez só é suficiente, passou. Vamos ver se vai dar mais uma última volta, porque esse daqui é a proteção, né, que a gente tá fazendo externa. Aí ó, deu mais uma volta. Se você conseguir fechar ela com um nó assim, fecha. Senão você dá aquele nozinho do outro jeito que eu fiz com o branco. Porque não tinha mais tanta meia assim, ficou difícil de fazer. Então, ó, pega aí, corta o excesso. Ó, tá vendo? Tá mais durinho, mas tá maleável. E agora a gente vai colocar uma última proteção. Nossa, quantas camadas! Pois é, menina. Pra agora a gente ter uma textura de tom de pele, mais próximo do seu tom de pele. E também uma meia que é mais grossa, pra ter uma proteção externa maior. Então essa daqui é uma meia fio 40, que também tá velha, que ela furou aqui, ó. Furou na perereca, menina, e furou horrores. Então eu vou usar só a perna dessa meia. A gente não vai usar a perna toda, mas mesmo assim corta a perna toda. Ó, cortei, e o mesmo processo. Abre a meia, passa a meia, dá um girinho na meia. Essa meia, como ela é mais grossa, é importante você dar só um giro mesmo, porque ela marca muito mais que as outras meias que são finas, tá? E o que que eu falo que ela marca? Isso daqui, ó. Essa parte aqui, ó. Ela fica mais marcada. Sempre dá essas apertadas pra deixar ela maleável. Como ela é mais grossinha, a gente não pode ficar enrolando muito não, ó. Tá vendo? Eu venho aqui, ó. Até ver que ela enrolou só uma vez, ó. Eu até desenrolo. Confio aqui, ó. Um. Pronto. Foi. É o suficiente. Aqui, ó. Passei dois. E vou passar a última. Só três já vai ser o ideal. E agora a gente dá o nozinho. O nozinho ele tem que ficar mais rente mesmo, tá? O nozinho esse daqui a gente tem que dar uma apertada. Então, minha filha, dá uma segurada aqui, ó. Puxa, aperta bem esse nozinho pra ele ficar bem firme. Porque a gente vai cortar o excesso. Pronto, cortou o excesso. Feito isso, tá feito o seu peito, mulher! Agora eu vou mostrar pra vocês como é que fica no corpo. Vamos lá. Vídeo super rápido, né, menina? Super fácil de fazer. Então agora algumas considerações finais. Ó, minha secretária tá aqui do lado pra me corrigir se eu falar alguma coisa errada. Considerações importantes que o alpiste, então, que você for comprar, ele precisa ter toda essa camada de proteção pra não estragar, como eu tava comentando. Se você pegar, comprar um balão, uma bexiga dessa, um bexigão de festa, colorido, não tem problema. Eu estou usando branco porque é mais fácil de esconder. Mas o colorido dá pra esconder também. Às vezes na sua cidade você não encontra um tamanho grande assim na cor branca. Pode pegar preto, vermelho, azul, não importa, porque as camadas de meia calça vão tonalizar bem. O que você pode fazer é a primeira que a gente usou meia branca, né? Você pode usar de novo uma outra meia branca naquela camada que vai acima da bexiga, porque aí você consegue dar uma neutralização da cor e quando entrar essa fio 40, ela cobre tudo e fica com essa tonalidade mais próximo do seu tom da pele. Se você tem pele negra, pele mais escura ou mais clara, utiliza a última camada aqui de meia um tom mais próximo da sua pele, tá? Quanto mais próximo for o tom da sua pele, melhor para quando você for colocar o peito, ele não trazer cor por baixo da roupa, porque às vezes a roupa fica transparente, fica estranha e fica mostrando uma cor diferente. Então é mais por causa disso, tá bom? E aí pra usar esse peito, é bom vocês terem um sutiã, tipo esses sutiãs de esporte, que aqui a parte de baixo, olha, é mais grossinha, pra poder segurar ele bem, porque é um peito pesado, são 500 gramas quase de alpiste que eu utilizei, então os peitos aqui eles têm quase 1 kg juntos, então é 1 kg de peito, né, 500 cada lado, então é pra você poder trazer aqui uma segurança maior pro seu peito não cair. Vou colocar pra vocês verem como fica o efeito, fica bem legal, e já venho aqui pra mostrar. Gente, voltei, olha isso, olha o tamanho desse peito. Olha aqui. E sabe o que que é o mais legal? Olha esse movimento, minha querida. Olha esse balanço. E você pula ainda, ele pula junto, ó. Olha aqui. Olha aqui. Pega isso. Tá vendo? Ih, minha secretária que levantou, ó. Quer preparar. Gente, óbvio. Não precisa fazer desse tamanho. Se você acha que tá muito grande, pode fazer com menos alpiste. Em vez de colocar 500 gramas, coloca 400 ou 300 gramas.
vê o tamanho que você acha legal pra você. Eu queria um peitão exagerado mesmo, porque eu gosto, mas você não precisa fazer igual, é só diminuir a quantidade de alpiste. O meu ficou um pouco rígido, eu deixaria acho que mais espaço na meia pra ele ficar mais folgadinho, pra dar uma textura mais gostosa, mais macia, de peito natural mesmo, porque essa é a ideia do alpiste, ele dá essa textura de peito natural. Ele ainda assim vai ficar um pouco rígido por causa da borracha da bexiga. Isso daqui tem um truque drag velho, como eu falei pra vocês. Então antigamente a gente só usava meia. O problema é que corre o risco de estragar o alpiste, porque às vezes você sua, você tá lá fazendo uma apresentação, ou tá na balada, tá trabalhando, e esse suor vai entrando em contato com a meia, vai entrando em contato com o alpiste, e pode acabar, porque tá umedecendo ali, estragando, né, seu alpiste. Então acaba embolorando, pode acabar dando mau cheiro, enfim. A borracha, a bexiga, ela vem pra proteger, criar essa camada protetora. Então ela vai deixar um pouco mais rígido, mas não é ruim. É só você deixar um espaço maior ali na meia, antes de fazer aquele giro, pra ficar mais mole, mais maleável o alpiste mesmo. E aí ele vai ficar com uma textura mais macia. Ah, uma coisa importante. Se você... Olha isso aqui, gente. Eu não vou conseguir falar com vocês, mas eu tô muito feliz com esses peitos. Olha como esse negócio balança. Olha aqui! Amei. E é um negócio, ó. Dá pra você usar de batuque ainda por cima. Bom, então é isso. Lembra que é um peito pesado. A gente tem aqui 1 kg de peito, no meu caso. Você pode fazer com menos. Então é bom usar um sutiã que tem estrutura. E um sutiã aqueles de tecido normal, sem bojo. Porque já tem bastante peito aqui, ele só precisa segurar, sustentar o seu peito, tá? Dá pra vocês colocarem aquela parte de meia pra fazer um peito tipo, mais, né, natural, assim, quando for usar uma coisa mais decotada. Então dá pra fazer também, passar por cima. Inclusive, vocês querem aprender a fazer isso? Vou ensinar vocês aqui no canal, mas só vou ensinar se vocês comentarem, pedirem aqui pra mim e se esse vídeo chegar a mais de 100 curtidas, hein? Se esse vídeo não chegar a mais de 100 curtidas, eu não vou fazer. Que aí eu ensino vocês a colocar aqui a meia. Que é assim, querida, é dando like, é comentando que a gente sabe que você quer, moleque. Se você não faz isso, não tem como eu saber, crede. Ajuda a gente, crede. Então é isso, gente. Se vocês gostaram, se vocês curtiram esse vídeo, tora o like aqui pra mim, fazendo um favor. Deixa no comentário suas dúvidas, questões, sugestões de próximos vídeos, porque esse canal é feito para você. Então o que você quer aqui, eu vou, faço. E te ajudo, meu bem. E não esquece de compartilhar e mandar pra todas suas amigas drags, suas amigas que fazem cosplay, suas amigas que querem pôr peitão, ter essa experiência, não importa. Manda pra todo mundo esse vídeo que as pessoas vão amar, eu tenho certeza absoluta, querida. Que quem não gosta de se sentir essa linda boing boing por um dia, é maravilhosa essa sensação. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, gente!